Assassin's Creed Mirage chegou, e não só eu, mas acredito que muita gente também já tenha terminado o jogo e talvez não tenha entendido tudo o que rolou, né? Como sempre, Assassin's Creed tem muitos enigmas, as histórias e a lore, né, muito complexa nos seus finais. E nesse vídeo, claro, eu gostaria de expressar para vocês o meu entendimento disso tudo, tá? Se te ajudar a entender uma ou outra parada que ficou um pouco obscura aí nesse final de game, eu já fico muito feliz. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamerlil Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez aqui no canal. E eu já adianto que o vídeo de hoje contém, sim, obviamente, spoilers, né? Grandes spoilers. Se você, né, que entrou aqui, já tá ciente, né? Já ficou claro o assunto tal que a gente vai abordar, então beleza, mas é sempre importante enfatizar. Se você não curte spoiler e mesmo assim acabou entrando nesse vídeo tal, cara, para aqui, deixa o seu like se você quiser ajudar o canal e dá uma espiada nos outros vídeos do jogo, que tem muita coisa, né? A gente tem no comentário fixado aqui uma playlist só pra você, vai lá, dá uma espiada. Pra quem não se importa com spoiler ou mesmo já terminou o game e tem dúvidas, eu vou jogar aqui, né, os meus pitacos, né, o que eu entendi. E claro, né, fique à vontade para dar sua opinião também nos comentários desse vídeo, ou mesmo dizer se entendeu algo diferente do que eu vou falar aqui. Eu não sou o dono da razão, não tenho uma explicação cravada, né? A gente vai colocar aqui o que a gente entendeu, né? O que eu acredito ser a realidade, né? Então você pode comentar também caso uma ou outra coisa você tenha entendido diferente, não tem problema nenhum, tá? Seu comentário tem muito valor. Bom, a primeira coisa que eu preciso comentar aqui com vocês é que Assassin's Creed Mirage, ele não tem como objetivo seguir com a história do dia moderno, tá? Esse jogo, ele foi criado para falar sobre o Bassin, para ser mais específico, né, sobre a sua transição de um ladrão de rua a uma entidade precursora outrora adormecida aí na sua própria mente. É isso. Tô aproveitando esse momento para falar, né, porque eu tô vendo que mesmo depois do jogo lançado, tem bastante gente ainda confusa e perguntando o que aconteceu com o Bassin no dia moderno. Galera, esquece isso, tá? Isso provavelmente nós veremos nos próximos jogos, pelo menos espero eu, né? Vai que a Ubisoft lança isso em mídia externa, Deus queira que não. Bom, ao iniciar o game, a gente ouve a voz do William Miles, e quem não prestar atenção vai achar que o William é quem tá no Animus adentrando nas memórias do Bassin para revivê-las. Eu mesmo achei isso, mas depois olhando direitinho, revendo a cena, não é isso não, galera. Notem que no início ele fala o seguinte: você me perguntou sobre essas memórias, eu menti, disse que havia se perdido, fiquei em dúvida se a lição correta seria passada. Ou seja, o William tá falando com alguém, que até agora a gente não sabe quem é, mas eu acredito que possa ser o novo protagonista do dia moderno, que talvez a gente veja em Assassin's Creed Red. Pode ser alguém já conhecido ou não, mas a prova de que não é o William revivendo essas memórias é exatamente essa, tá? Eu entendo que nesse início, ele já viu as memórias que o Bassin mandou lá no final de Valhalla, achou que não seria sábio mostrar para mais pessoas o que ele viu, e quando questionaram, ele disse que tinha perdido essas memórias, mas claramente não foi isso, ele não perdeu. Aqui, ele está passando essas memórias para alguém revivê-las, e é onde o jogo começa. É possível, tá, que lá no próximo game da franquia, essa tal pessoa seja revelada, né, e esteja até mesmo saindo do Animus no comecinho do jogo, pós-revelações que aprendemos com Assassin's Creed Mirage. Eu sei que o assunto do vídeo é sobre o final do game, mas eu acho que caberia aqui também essa pequena explicação. Ao menos, é como eu tô vendo isso hoje, após conversar aí com alguns amigos também em off, tá? Agora, ao assunto que realmente interessa, e pra explicar o final, né, eu começo do momento aí em que o Bassin descobre, através da própria Ordem dos Anciões, que ele é mais do que aparenta ser, e que as suas respostas a tanto esperadas, né, estavam diante dos seus olhos esse tempo todo, bem ali, abaixo de Alamut, em um templo da primeira civilização. Galera, isso na hora me deixou tão feliz, mas tão feliz, porque desde sempre, né, a gente soube que existia um templo Izzo em Alamut, porque foi inclusive nesse templo que lá em 2227, o Altair e a sua família buscaram refúgio depois de todo aquele lance, né, com o Abbas tomando poder em Maziaf. Ali, o Altair passou aproximadamente 20
7 anos. E, obviamente, ele descobriu o templo que a gente acaba conhecendo, pegou 5 selos de memória e usou eles mais tarde como chaves aí para a abertura da biblioteca que a gente vê no final de Assassin's Creed Revelations. Então, sim, já era sabido sobre o templo, já era de conhecimento de todos que o Altair, né, o que o Altair achou nele, mas eu não tinha certeza que eles iam abordar isso no jogo. Se não fizessem, seria uma falha enorme, claro, mas eles lembraram e eu adorei. Antes mesmo, né, que a Kabirra, né, a líder da Ordem dos Anciões, pudesse falar mais, a Roshan chega lá e silencia ela e começa ali um debate, uma discussão com o Basim. Nessa cena, o jogo ele deixa bem claro que o Basim, mais do que nunca, tá furioso por notar que não só a Ordem, mas também Roshan sabia mais do que aparentavam, mas tentou a todo custo atrasar esse entendimento do Basim, ocultar o que ele realmente era, ou no mínimo, né, não dar acesso às respostas que ele procurava. Para Basim, isso foi a gota d'água. Ele foi correndo até Nihal mais uma vez e junto eles partiram para Alamut. Até esse ponto, pessoal, a gente tem em Nihal a melhor amiga que alguém poderia ter, né? Porque durante a cena, ela afirma novamente o seu compromisso com o Basim, dizendo que sempre vai estar do seu lado para tudo o que for preciso. O jogo inteiro a gente vê isso como algo fofo da parte dela, algo leal, mas a verdade é muito mais profunda que isso aí. Ao chegar em Alamut, ambos são atacados, mas antes de desmaiar, o Basim é salvo pelo seu colega dentro da Irmandade, o Nur. Quando o Basim acorda, a Nihal não tá mais com ele e o Nur comenta que encontrou o Basim sozinho. Então, de duas uma, Nihal foi pega ou conseguiu escapar, né? Ao menos é o que nós, jogadores, e o Basim também acaba pensando. Pouco mais à frente, o Basim encontra o mentor Raihan e alguns outros ocultos ali como reféns e salva geral, salva todo mundo. Ele explica pro mentor que já sabe a verdade sobre o templo e que os anciões, né, o queriam instigar a entrar lá. Nessa hora, a gente percebe que o Raihan se espanta também em notar que Basim é a chave que estava faltando para adentrar ao lugar. Basim era a chave que os anciões precisavam para ter acesso ao Templo Iso, que o próprio mentor chama de Território dos Anciões, um lugar o qual o credo protege, né, há anos, mas claramente sem acesso verdadeiro. Ele mesmo confessa já ter tentado entrar, mas não conseguiu. É nessa hora que o Basim comenta que ele vai encontrar um meio e a gente vai para os finalmente do game. Como esperar? Ao tocar no símbolo precursor, um portal enorme se mostra agora visível para todos. Nesse momento, Roshan aparece e trava ali a sua última luta contra o seu aprendiz. Durante esse combate, fica claro as intenções da mentora no que tange a questão de não revelar ao Basim toda a verdade. Ela cita que a Irmandade é unificada, meio que existe uma régua, né, onde todos são iguais e ninguém poderia ficar acima do outro ou da própria instituição num todo. Ela acusa o Basim de que, ao procurar essas respostas, ele estaria se colocando acima da Irmandade. De alguma forma, ela sabia o que o Basim era e temia que, ao descobrir isso, né, ao saber toda a verdade, de alguma forma o credo seria afetado. A gente sabe que o Basim não queria isso e não era isso que ele estava fazendo, mas na mente dela, sim, ele estava traindo. Foi por isso que ela nunca revelou maiores segredos, como que um meio de manter o Basim nas rédeas da Irmandade. Sem contar que ela estava cabreiríssima, porque a Ordem estava procurando os mistérios do lugar para, de alguma forma, né, conter o livre-arbítrio das pessoas. E agora ela estava vendo a pessoa com quem ela mais teve zelo tentar fazer a mesma coisa. Ou seja, na cabeça da Roshan, o Basim estava trilhando os caminhos da Ordem, cumprindo o desejo que eles tinham de descobrir o que havia ali e usar esse conhecimento de alguma maneira. Sim, o Basim já estava descontrolado aqui e facilmente vence a luta. Quando ele está prestes, né, a matar a Roshan, digamos assim, depois de um golpe meio que fatal ali para ela se acalmar, Nihal aparece e instiga o Basim a não fazer aquilo, apenas
procurar o que veio buscar. Nesse momento, a Roshan ela tá completamente derrotada e não pode impedir que o Basim continue. Ela tá ferida ali. Ela até tenta, né? Dizendo que não quer perdê-lo pro que ele encontrar naquela câmera e que ele não precisa do passado para definir quem ele poderia ser de verdade mais pra frente, né? Mas, caras, não adianta. O Basim, ele não confia mais nela e segue. Agora, novamente diante do portão, Nihal diz saber como abrir. Ela corta a mão do Basim e ao tocar aquelas pedras com as mãos ensanguentadas, o seu DNA é reconhecido e a entrada é liberada. Logo assim que a gente entra, a gente se depara com uma porrada de selos de memória arquivados. Na hora veio na minha cabeça como seria, né, o Altair entrando ali tantos anos depois. Será que ele viu, né, os selos daquele jeito? Como que foi coletá-los? Meu, eu viajei e ao que parece o Basim também, porque ele fica ali encantado se perguntando quais verdades estão escondidas ali dentro dos discos e o que elas poderiam contar. Teve um momento que talvez, né, tenha passado desapercebido para alguém, mas o Basim questiona o que o lugar esconde de tão importante para os ocultos, para a Irmandade, e a Nihal lança um tipo, nem queira saber porque as pessoas eram trazidas para cá. Velho, como assim, mano? Como a Nihal conhecia esse lugar? Tipo, e ele nem nota que ela falou isso, né? Como que ela sabe o motivo pela qual as pessoas eram levadas para aquela câmera? Na hora que eu joguei, eu também nem notei, mas depois, revendo, né, a cena para poder fazer essa análise para vocês, mano, as coisas começam a ficar muito claras e a gente pega, né, nuances de momentos que a gente nem percebe da primeira vez que tá jogando. Depois disso, ele se questiona, né, o motivo pelo qual construíram aquilo e a Nihal mais uma vez responde que sabe. Nessa hora, diferente da primeira vez onde ele não perguntou nada, o Basim questiona, tipo, como que ela pode saber? E a Nihal simplesmente diz que também não entende, mas ela sabe. Tá ficando curioso isso aí, né? Finalmente a gente chega numa última parede, né? Numa última porta ali, gigante, fechada de pedra. E aqui nós vemos um comportamento estranho na Nihal. Ela parece sofrer ali, né? Com a presença do Basim próxima àquela entrada. Né? Ela meio que sente uma dor e tal, não tá confortável. E assim que o Basim abre essas portas enormes, ele se depara com um mecanismo futurístico, claramente, né? Obra da primeira civilização. Ele não entende nada, mas ele comenta de uma maneira estranha que ele parece conhecer aquele lugar. Quando ele olha para trás, a Nihal não tá mais ali com ele. Nessa mesma hora, antes mesmo de pensar onde ela poderia estar, nós e ele também ouvimos batidas que vêm de dentro do dispositivo tecnológico. O Basim vai até esse dispositivo e quando ele abre, todos nós, né, inclusive o protagonista, nos assustamos com o que vimos. Nihal tá lá dentro, aprisionada, e clama por ajuda. Quando os seus olhares se cruzam, o plot todo acontece. O Basim revê todos os seus momentos juntos da Nihal, mas agora sem qualquer véu cobrindo seus olhos. Nessa hora, Basim e nós, né, jogadores, percebemos que Nihal nunca existiu de verdade fisicamente e que ela só existiu na mente do Basim. Só o Basim via e interagia com ela. Ela nunca esteve, como eu falei, fisicamente nos acontecimentos que havíamos durante o jogo inteiro, e antes mesmo de darmos aí qualquer palpite sobre isso, ela aparece pro Basim outra vez, agora fora do dispositivo, ativando um selo de memória que claramente pertence ao Basim originalmente. O mesmo selo que ele tentou roubar do Califa no início do jogo, e o que a gente vê agora é surpreendente. Nós vemos ali uma reconstrução de algo que já aconteceu naquele mesmo lugar. Nessa cena, uma voz é ouvida de dentro da máquina e agora com a tradução da língua ISO já feita ali pelos maninhos da Axis de Animus, nós sabemos que quem tá, né, dentro da máquina diz algo bem semelhante ao que a Nihal estava falando quando o Basim abre ela, ou seja, algo como me tire daqui ou me deixe sair. Um isso, aparentemente um carcereiro ou alguém mais importante, a gente não sabe, né? Ele grita, silêncio! Arranca com brutalidade
o cara que tava lá dentro e se aproxima dele com muita intimidação usando uma adaga, que aliás, né, é a mesma adaga Izo que a gente pega lá no templo, tá? Se você não pegou, né, você precisa pegar, dar uma olhada nos nossos vídeos aqui. Galera, pra contexto, antes de continuar, o que que tá rolando aqui, tá? Se você ainda tá perdido. Se você não entendeu, primeiro, estamos em uma prisão da primeira civilização e pessoas eram trazidas pra cá pra serem presas, torturadas e, ao que tudo indica, terem suas memórias apagadas, arrancadas, já que nós temos um dispositivo tecnológico em uma câmara lotada de selos de memória. O Izo que tá dentro do aparelho, que tá sendo aprisionado, tá sendo a sua memória arrancada, é o Loki, né? E o Izo que tá intimidando, né, ele, nada é confirmado quem possa ser. Pode ser, né? Há quem acredite que ele seja o próprio Odin, mas honestamente eu não acho que era Odin. Era um carcereiro qualquer, tá? Responsável por todo o trâmite e processo de remoção ali das memórias. Com isso, pessoal, a gente entende que o Loki, em algum momento, ele foi preso, ele foi capturado, torturado e teve as suas memórias arrancadas. Inclusive, nós trocamos bastante figurinha sobre isso esses dias, o Nathan lá do Dark Knights e eu, e é o mais plausível que tenha acontecido até o momento, tá? Voltando ao momento aí da visão, assim que a câmera se aproxima ali, a gente tem um vislumbre do que se passa dentro da cabeça do Basim e vemos ele encarando o Jin que o atormentou por tantos anos. Ué, então o Jin era aquele Izo que tava torturando o Basim? Calma, calma. Assim como o Eivor teve aquele embate, né, com Odin no final de Valhalla, algo que, ao meu ver, aconteceu somente na cabeça da Eivor, aqui nós temos exatamente a mesma coisa, mas com o Basim. Nessa cena, o Basim, ele tá claramente se lembrando das coisas que passou, né, em sua vida anterior, e exige que o Jin apareça para que ele possa o confrontar. Ele diz coisas como: "Você ousa se esconder de mim agora? Depois de tudo que me fez passar?" Então sim, ele se lembra do sofrimento que ele passou naquele lugar. Essa cena é bem legal porque o jogo mostra o Basim novamente evoluindo de um ladrão de rua a um mestre assassino sábio conforme ele vai entendendo quem ele era. Ou seja, uma analogia da evolução que realmente importa nesse momento. O retorno das suas memórias originais, do seu verdadeiro eu. Não sei se é isso mesmo que eles quiseram mostrar aqui, né, com esse processo, mostrar todo o processo de evolução do Basim e tal, mas eu entendo, né, como uma analogia das suas memórias retornando, tanto que ao final dessa cena, quando ele realmente ele chega ao Jin, né, frente a frente, ele já tá ali um mestre assassino e, ao que parece, com sua memória no lugar outra vez. Ao ficar frente a frente com ele, o Basim diz que agora entende, que agora ele sabe quem o Jin realmente é. E o enterra de vez no passado, decidindo que aqueles pensamentos não vão mais assombrá-lo. Lá atrás, antes do jogo sair, quando os diretores refutaram nas redes sociais a galera que tava rumorizando que o Jin era o Loki, eles realmente estavam certos, né, em fazer isso, em refutar. Porque não era mesmo, né? Esse Jin não é o Loki. Realmente pegaram todo mundo de surpresa com o final desse jogo. Eles não foram pro óbvio, né? O Jin, pelas palavras do próprio Basim no final, é uma personificação, uma representação de todo o sofrimento que o Loki passou em sua vida original quando ele foi aprisionado. Fica claro que ele passou por maus bocados nessa fase da sua vida, né? Todas as surras, as intimidações, a fome que ele passou na prisão, o medo da morte, a solidão, o frio, as torturas, tudo isso unificado em uma personalidade era o que atormentava Basim nos seus pesadelos, ocupando a sua mente a fim de não permitir, né, que ele recordasse, que ele pudesse se conectar com o que realmente era importante. Em resumo, o Jin era a representação de memórias ruins, a representação do sofrimento vivido outrora. Olha que enterrei deste lugar, esta prisão, a tortura que sofri aqui envelheceu anos. Na escuridão e nos sonhos, disfarçada como Jin, para me assombrar e me esvaziar, até que consumiu minha vida de vigília. Mas enfrentei meu passado, minhas dores, abracei tudo isso.
Já a memória perdida que realmente importava, a memória original, lembrança da primeira vida, ou simplesmente, né, como todo mundo chama, o Loki, era ninguém mais, ninguém menos que aquela que o acompanhou a vida toda, Nihal. Durante todo o jogo, conhecemos a Nihal como uma amiga próxima do Bassi, né, que se esforça em protegê-lo, que diz a todo momento, né, que sempre vai estar do seu lado e que literalmente manipulou sua vida inteira para os momentos finais do jogo, algo que nós nunca havíamos visto antes na franquia, né, uma memória perdida fazer, digamos assim. Sabemos hoje que um sábio ou um reencarnado é como uma pessoa com perca de memórias que aos poucos, né, vai recobrando tudo. Quando todas as informações voltam, é decisão da pessoa a abraçar ou afastar quem ela foi um dia. Eivor, por exemplo, achou que a sua vida atual era mais importante para as pessoas que precisavam dela e por isso não fazia mais sentido ser Odin novamente. Mas o Bassin, ele abraçou as suas memórias, abraçou Nihal e voltou a ser quem originalmente ele era. Loki. Notamos que durante o jogo, a Nihal ela não interage com mais ninguém, a não ser com o próprio protagonista. As coisas vão esclarecendo pra gente, né? A gente nota também que ela é o ponto crítico entre Bassin e os Ocultos, sempre trazendo reflexões que o colocam em dúvida sobre o modus operandi, né, dos Ocultos. Isso, agora a gente sabe que tem uma explicação, um motivo. Nihal, ou melhor aí, o Loki, né, sabia que se o Bassin continuasse se curvando aos Ocultos e fazendo, né, o desejo dele sem questionar ou lutar, nunca teria acesso à câmera dos Isos em Alamut, onde a maior prova da sua existência estaria ali te esperando pro choque de consciência final que serviria como o principal gatilho ou motivo pro seu despertar, o trauma, tá ligado? Vocês se lembram que pro Tyr despertar nos acontecimentos do Valhalla, o seu reencarnado, né, o Sigur, ele teve que sofrer um trauma enorme para se lembrar quem ele era de verdade. A Fulk fez o que foi necessário para isso, removendo até um dos braços do cara, já que na sua vivência original como Tyr, né, ele também não tinha um braço. Então tudo isso foi um choque, né, um trauma para ele relembrar. Pro Bassin, acredito eu, posso estar errado, mas para mim o trauma dele foi se deparar com aquele aparelho no qual ele ficou preso. E a ligação que ele teve, né, ao ver a Nihal naquela máquina foi o estopim para ele entender que, na verdade, ela nunca existiu e que ela sempre foi ele mesmo. Abriu todas as portas, rasgou todos os véus e pronto, o Bassin entendeu. Sinceramente, eu não sei como a série vai abordar mais situações assim, porque em Valhalla, né, e agora em Mirage, nós temos reencarnados que interagem com as suas memórias anteriores, e nunca antes na série isso tinha acontecido, né? Como eu falei, eles simplesmente se recordavam de tudo, né, um momento ou outro da sua vida ali, e negavam ou abraçavam a vida de antes. O Bassin foi o caso mais único até o momento, porque ele realmente interagia, né, com o seu outro eu e falava desse seu outro eu para as outras pessoas, lúcido, vívido, né, e não, né, num estado de transe nem nada. Ele realmente via, conversava e vivenciava momentos com a Nihal, com o Loki. É algo novo, tá? E que eu honestamente eu tô curtindo. Galera, essa análise que eu tô fazendo aqui pra vocês é algo que tem muitas camadas, tá? Tem muita coisa pra profunda, mas eu achei melhor não abordar isso na análise pra não confundir a mente de todo mundo, até a minha mesmo tentando explicar, né? Mas o resumo da ópera é o que eu tô contando aqui. Esse game, pessoal, nos serviu pra amarrar algumas pontas soltas, né? E responder várias dúvidas, saca só. Agora a gente sabe por que a Roshan apareceu lá em Valhalla anos depois, mas fora da ordem, porque ainda nas cenas finais nós vemos ela saindo fora, deixando os Ocultos. Isso se deu porque, penso eu, né? Porque as suas ideias não batiam mais com as ideias do mentor Raihan. Ela não era de acordo com o que o Bassin fez e claramente o Raihan ficou do lado dele. Talvez só pelo fato do Bassin ter salvado a sua vida ou não, eu não sei, né? Mas ele ficou.
Por conta disso, a Roshan, ela cai fora, e se ela vai aparecer novamente em um futuro ainda não contado, né, é uma incógnita. Até onde eu entendo, o livro Filha de Ninguém vai contar uma história sobre o passado da personagem e não os seus últimos dias, mas sei lá, né? Vai que rola. Um detalhe aqui, pessoal, nesse momento de despedida da Roshan ali, e que muita gente tá comentando, é sobre Roshan ser uma possível ancestral do Altair por conta do seu sobrenome, né? Revelado ali quando o Raihan se dirige a ela se despedindo. Roshan Ibn Lahad. Sim, aparentemente o mesmo sobrenome que o Altair. Mas pra quem não tá ligado, galera, isso não significa um sobrenome, tá? Mas sim um título, um apelido. Ibn Lahad significa filha de ninguém ou filho de ninguém. Inclusive, a gente vê ela mesma se intitulando assim em alguns diálogos dentro do jogo, né? E não é uma coisa que aparentemente, pra mim, confirma a ligação com o Altair. Mas convenhamos, Altair era Altair Ibn Lahad e o pai dele, né, era Umar Ibn Lahad. Então, sei lá, mano, será que os descendentes, né, da Roshan todos adotaram esse nome? Eu sei lá. Por ora, eu prefiro dizer que não tem ligação nenhuma e que é realmente só um lance ali, filha de ninguém, por causa de tudo que aconteceu com ela no passado, que ela deixa subtendido no game, que a gente talvez vai descobrir no livro. E o Altair é porque ele foi criado lá sem os seus pais, foi a ordem que criou, mas por que que o pai também tinha esse nome, né? Enfim. Galera, comentem aí o que vocês acham sobre isso. Até que o jogo, até que a franquia fale mais sobre isso, aborde mais sobre isso, eu vou manter na ideia de que, por hora, isso não tem ligação nenhuma. É só um título, tá? Mas, se lá pra frente o jogo realmente revelar que é ancestral, pô, eu acho muito louco. Eu acho que seria muito legal a gente conhecer, né, ancestrais do Altair, pô, show de bola. Uma menção rápida aqui também, que eu acho que vale a pena, né, que lá em Assassin's Creed Valhalla, no Biro dos Assassinos, a gente tem ali, no Biro dos Ocultos, né, ali do assentamento, a gente tem uma carta do Raihan comentando e falando pro Raihan tomar cuidado, prestar atenção, olhar, enfim, eu não lembro a carta ao certo, né, o discorrer da carta, mas ele meio que comenta ali pro Raihan ficar de olho no Bassin. Por que isso, cara? Provavelmente, né, provavelmente a Roshan comentou com o Raihan sobre o Bassin, mas ele quis seguir, né, como eu falei agora há pouco, quis seguir o caminho de continuar com o cara ali. Mas alguma coisa deve ter acontecido e ele deve ter percebido alguma mudança a ponto, né, de mandar aquelas cartas pro Raihan lá na Inglaterra. Olha só esse detalhe. Uma das coisas que eu não queria que acontecesse aqui, né, na localização, mas isso é muito pessoal meu, tá? Eu não queria que trocassem o dublador. Porque lá fora, quem tá ligado sabe que o dublador original do Bassin do Valhalla não é o dublador que escolheram para que ele fosse dublado no Mirage. Caras, eu não vi ainda, né, no original como é que é, se no finalzinho muda a voz pro antigo, mas uma coisa que eu vou dizer para vocês, caras, é que a voz que o dublador aqui localizou, né, o Cassius Romero, faz no finalzinho, pós, né, a consciência do Loki voltar 100%, é exatamente a mesma voz, a mesma entonação, na mesma malícia que ele usa pro Bassin do Valhalla, identificando claramente que é outra personalidade ali. Notem isso, o Bassin do jogo inteiro tem uma entonação, um jeito de falar, mas ali no final, a partir do momento que ele fala ali, quanto tempo, né, já é outra pessoa. Eu acho, eu posso estar errado, né? Eu acho que isso lá no original foi trocado, que a voz do personagem foi trocada exatamente para diferenciar uma personalidade da outra. O que vocês acham? Foi isso? Na opinião de vocês, foi isso? Não foi? Comenta aí. O jogo nos responde do porquê em Assassin's Creed Valhalla o Bassin não tem a Enkidu, né? Todo mundo tava pensando que a Enkidu ia acabar morrendo, que alguém ia ferir ela, já que no jogo, né, permite esse lance de ferimento. Todo mundo achando que ia dar ruim, né, pra águia
Tiazinha, mas na verdade não. Quando a personalidade do Loki toma 100% ali do personagem, nós notamos na cena final que ele faz, né, o movimento ali pra ela vir até ele, só que quando ela chega, ela percebe que não é o Bassin, e ali ela ataca o Loki, deixando claramente que ela entendeu que é outra pessoa e ela vai embora pra nunca mais voltar. Interessante, achei bem inteligente, na verdade, essa explicação que agrega bastante, né, ali na lore, no finalzinho. Gostei muito. E como vocês viram, né, ela machuca o rosto dele e é por isso que ele tem aquela cicatriz no rosto em Valhalla. Esse vídeo, pessoal, como eu comentei com vocês, é um vídeo assim, por incrível que pareça, tá? É um vídeo resumido do que eu entendi. Tem muitas camadas, como eu falei, mas eu vou ficar por aqui, tá? Repito, pedindo que você coloque aqui nos comentários também o que você entendeu, se tudo o que falei faz sentido pra você, se não faz, eu adoraria saber. E claro, as portas estão abertas pra você sempre vir aqui e falar, tá bom? Beijo no coração, sucesso, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.